O verdadeiro motivo por qual a Guerra Santa não poderia acabar. O real propósito do confronto eterno entre o Rei dos Demônios e a Divindade Suprema pode ter sido finalmente revelado. E vocês vão descobrir por quê depois da vinheta. E durante o confronto contra a Divindade Suprema, ela diz exatamente isso. O clã das deusas e o clã dos demônios estão destinados a lutar um contra o outro por toda a eternidade. Continuar a Guerra Santa é o único jeito de manter o equilíbrio neste mundo. Continuar a Guerra Santa para manter o equilíbrio neste mundo? Como pode ser? Isso não faz o menor sentido, não é? Quando o Rei dos Demônios assumiu o controle do meu corpo, eu vi todos os pensamentos dele. O Rei dos Demônios e a Divindade Suprema são deuses que foram criados com o único propósito de lutar um contra o outro. Para eles, a Guerra Santa não passa de um jogo. E até hoje, na minha opinião, isso nunca fez muito sentido. Afinal, por que eles tinham que lutar um contra o outro? Só porque eram diferentes? Opostos? Qual o sentido numa batalha que nunca iria terminar? Aliás, ela não foi a única a dizer algo assim. O próprio Rei dos Demônios disse algo bem parecido também nos seus últimos momentos. Você vai se arrepender disso, Meliodas. Será o fim da Era da Luz e das Trevas. E o que vem depois? Bom, você já sabe. É, eu sei, sim. E talvez, só hoje, eu consiga encontrar sentido nessas palavras. Isso porque parece cada vez mais concreto a possibilidade de que eles não temiam somente a entidade do caos, mas também outra coisa. As bestas do caos. Pois se eles foram criados pelo caos com esse propósito, eles então só estavam travando essa batalha e fazendo o que fosse possível para continuar seguindo dessa forma em prol de manter o equilíbrio e preservar a vida de suas criações e seus mundos. Pois caso eles decidissem fazer diferente, um evento anormal seria provocado e isso despertaria as bestas do caos, criaturas extremamente poderosas que estariam abaixo apenas da entidade do caos, que despertariam caso a ordem e o equilíbrio fossem perturbados por um evento não natural, ou em outras palavras, não planejado pelo caos. Portanto, essas bestas seriam descendentes direto do caos e que foram enviadas por ele para cada reino criado pelas divindades, com o propósito de serem os guardiões da ordem criada pelo caos. Behemoth, o guardião do reino dos demônios. O Leviatã, o guardião do reino das fadas. Exis, o guardião do reino celestial. E Ket seria o guardião do reino humano. No entanto, ele acabou traindo seu propósito e se voltou contra o seu criador, desejando obter o seu poder. E com isso em mente, é possível imaginar que o Rei dos Demônios e a Divindade Suprema não estavam apenas se sentindo inseguros após a criação dos humanos, e temendo perder o respeito e admiração de suas criações para o caos. Mas que ambos realmente odiavam caos por enviar algo para o seu reino que era ao mesmo tempo um presente e uma calamidade. E dessa forma, ambos os deuses teriam encarado essa ameaça do caos como uma força neutra, e na tentativa de acabar com a principal fonte de seus poderes, o Rei dos Demônios e a Divindade Suprema uniram forças para selar o caos. E não somente isso. Como ambos não conseguiram derrotar essas bestas, eles usaram todo o seu poder para neutralizá-las, as colocando num sono profundo.
Portanto, o que é dito em seus últimos momentos reflete exatamente isso. O medo que ambos tinham do despertar dessas bestas. E além de tudo isso, um outro ponto importante desse último capítulo foi a notável semelhança entre a habilidade mágica de Percival e o que foi dito sobre Behemoth. E eu vi que muitos de vocês comentaram sobre a possibilidade de cada besta do caos ter possivelmente alguma conexão ou similaridade com cada um dos quatro cavaleiros. E assim, eu até acho que é uma ideia bacana, mas acredito que o Nakaba não deve seguir por este caminho, e que ele fará somente o Percival ter algum tipo de ligação com essas bestas. Começando já pelo Behemoth, que além de ter uma magia muito semelhante, o garoto foi basicamente o único além do Rei dos Demônios a conseguir colocar essa besta no sono profundo. Na verdade, ele foi até um pouco mais além, né? Porque ele conseguiu também repelir sua magia negativa. E aqui eu volto a mencionar novamente aquela nossa teoria de antes. Pois o motivo do Percival e o Behemoth terem praticamente o mesmo tipo de magia e dele ser capaz de, entre aspas, controlar a besta é porque o Percival tem literalmente uma parte do caos. E Behemoth, assim que viu Percival, reconheceu exatamente isso. E dessa forma, ele passou a enxergar o Percival como semelhante, ou a própria figura do seu pai. E assim que o Percival disse para ele dormir, o gigante simplesmente atendeu seu pedido, como se fosse uma ordem. O único problema com essa possibilidade é que isso acaba revelando muita coisa importante da origem do Percival. Então, se for realmente isso, eu acho que o Nakaba irá mostrar de um jeito que ainda irá deixar muitas dúvidas no ar. Coisas que só seriam reveladas bem mais à frente na história. Mas eu estou bem confiante que é isso, ou pelo menos quase isso. E que é quase impossível também mensurar o quão importante seria a adição dessas bestas do caos para a história dos quatro cavaleiros do Apocalipse, pois nos ajudaria a ver o caos de um outro ponto de vista, e conhecer mais sobre eles nos ajudaria a entender melhor a estupidez da Merlin e os temores dos deuses. As criaturas do caos passariam a ser uma parte necessária da história, já que todos os personagens principais e o antagonista atual estão todos conectados ao caos. Sem contar que criaturas como essas trariam mais oportunidades para o elenco principal entender melhor o caos. Eles aprenderiam lições derrotando formas menos poderosas do caos, e dessa forma estariam se preparando para a batalha final. Portanto, isso afetaria o futuro dos quatro cavaleiros do Apocalipse e esclareceria os eventos passados. Mas agora eu quero saber a opinião de vocês. O que vocês acharam dessa possível explicação? Acreditam que faz sentido ou não? Qual a teoria de vocês? Comenta aí que eu quero muito saber. E fiquem ligados aqui no canal para não perder os próximos vídeos e também o nosso review do capítulo 109. Muito obrigado, falou, fui, é nóis!